Eu sou a KTBSB e esse é o programa Ipê Brasília, diretamente do maior São João do Cerrado. Ao meu lado eu tenho o Vilmar e também aqui ao meu lado a linda Adriene. É isso mesmo? Isso. Olha, acertei o nome dela, gente. Que bacana. Olha só, ambos são da Quadrilha Pula Fogueira, do Itapoã. Pula Fogueira Do Itapoã. do Itapoã. Gente, é a primeira vez que vocês participam ou não? É a primeira vez que a Junina participa do São João do Cerrado. Ok. E como é que foi a emoção de participar, de se apresentar para um público tão vasto? Aqui nesse grande evento, então a gratidão, tá, para o grupo estar presente aqui, apresentando esse grande evento na cidade, né? E que possamos ser convidados mais vezes para estar aqui. E como é que foram os ensaios? Olha, a gente começa 7 meses antes, tá? Esses ensaios, para preparação dos dançarinos, né? Para chegar e fazer esse espetáculo aí. E que espetáculo, hein? E você, moça, me fala dessa beleza toda. Quando que você foi nomeada a rainha da Pula Fogueira? Desde 2015 eu carrego a faixa de rainha Pula Fogueira, rainha G, e estou com a coroa até hoje. Nossa, para o duro, hein? Desde 2015. Desde 2015 é muita responsabilidade, não é só o meu nome que eu levo, é um nome de toda a Junina, representando cada um que torce por mim, que está comigo, e é isso daí, um ensaio duro. Eu imagino que sim. E me fala uma coisa, qual foi o teu papel na Junina? O que você fez exatamente aí, na apresentação? Assim, hoje eu dancei porque eu fiquei sem casal. Mas assim, eu represento, desde o ano passado a temática eu representava a seca, entrava com figurino e logo após eu chegava com a chuva, trazia a alegria de volta, trazia a seca e depois a chuva. Eita, participação importante sua, hein? Chuva e alegria é tudo, né? Tudo. Ok, então. Vilmar, aí me fala uma coisa, a respeito dos ensaios. O que você tem a nos dizer? Como é que são os ensaios? O local que vocês estão ensaiando hoje no Itapoã é propício para atividade cultural? Então, a gente ensaia na escola classe 1, né? Porém, lá não tem uma quadra adequada para o tamanho do grupo, né? Mas a gente, às vezes, utiliza o espaço atrás do restaurante comunitário, né? Que é o estacionamento, pelo fato da quadra coberta, eles não abrem o espaço que a gente precisa, né? Porque lá eles colocam horários, né? 1 hora de ensaio, geralmente a gente fica 4 horas ensaiando, né? E esses horários não dá pra gente, né? Então, assim, a gente se sente desvalorizado, trazendo uma cultura da cidade, entendeu? E a própria administração não reconhece esse trabalho que já vem sendo desenvolvido há 9 anos, dentro da cidade. Olha só, gente, um trabalho que é desenvolvido há 9 anos, 9 anos. Então, há 9 anos e não tem uma estrutura adequada para se apresentar uma estrutura adequada para poder ensaiar. Então, assim, é preciso que agora, nessa época de eleição, os nossos governantes vejam essa situação e valorizem a Pula Fogueira. Aliás, a rainha é linda, aqui a gente está com um coordenador da Pula Fogueira e eles precisam sim de um espaço para ensaiar, não é isso? Isso mesmo. E me fala uma coisa, em relação ao figurino da Pula Fogueira, como é que vocês têm feito? Vocês têm algum patrocínio? Então, a gente não tem patrocínio assim diretamente de comerciantes da cidade, tá? Os meninos, a gente faz rifas, né, para conseguir pagar os figurinos. Tem uma pessoa que nos ajuda, né, que é a Anaí Queiroz, né, que não é da cidade, é do Varjão, mas desde 2017 exerce um papel de mãe lá no grupo, né? Inclusive esse ano as roupas estão sendo patrocinadas por ela, né? E é uma grande mãe para o grupo. Entendi. Então é isso, né, gente? A quadrilha Pula Fogueira, Ipê Brasília, no maior São João do Cerrado.